Boa noite a todos. Mais uma sessão, né, esta noite. Em nome do Flávio Rondon, eu cumprimento a mesa. Em nome de Rogério, eu cumprimento os demais vereadores. Cumprimento o site, o Joaci, o Marcos Lopes, que sempre estão nos acompanhando. Chefe de governo, Marcos Sheba. O outro rapaz ali, eu não sei quem é. Em nome da Vânia, nossa advogada, que eu cumprimento os funcionários desta casa. Joilson, ex-vereador, o Marildo, a Terezinha ali, esposa do Gercinho. Quero falar a respeito, como sempre, né, da nossa saúde, né, líder? Hoje eu tive uma reunião de manhã, né, fiz umas cobranças ali para o Marcos Sheba, para o prefeito, a respeito da nossa saúde. Enquanto eu não ver essa cirurgia andando no nosso município, Sheba, eu não vou ficar quieto, não vou me calar. Sempre vou estar aqui cobrando. Vou cobrar. Tem muita gente, tem muita demanda, gente. Essa semana passada, misericórdia, o que deu de gente ligando no meu celular, tanto exame, cardiologista, tomografia, ultrassom, cirurgia, muito. Então, eu acho assim que já passou da hora. Consórcio, esquece. Falo mesmo. Consórcio, esquece de consórcio. Consórcio já teve várias vezes aqui e não foi para frente. Então, nos outros gestores que já passou. Eu estou há 16 anos aqui e eu sei como que funciona um consórcio. Então, eu acho que já passou da hora já de ver como que vai fazer com essa cirurgia, ver como que vai fazer com essas demandas. Estava muito bom quando você estava lá na pasta, né? Tinha tomografia, tinha vários exames, então tinha médico, e agora eu estou com muita demanda de cardiologista, e tem coisa que eu não vou poder mandar para Cuiabá e nem Vaja Grande. Eu tenho que bater duro aqui no meu município, porque até mesmo na hora de eu limpar a minha cara aqui, né, que não é cara, é o rosto, limpar o meu rosto aqui, passar óleo de peroba, vou num senador, no outro, no nosso deputado federal, pedir emenda, Joel. E para o nosso município, principalmente para a saúde, que veio bastante do Manuelzinho, eu não tenho coragem mais de pedir. Para a saúde, para a cirurgia, para remédio, eu não tenho coragem de pedir mais. Porque já veio. Então, agora é só acelerar e ver. Essa semana eu fui duas vezes para me falar com a secretária na saúde e eu não consegui falar, porque eu não encontrei. Ontem eu fui de novo também. Hoje, de novo, que eu tenho demanda para ser resolvido, não tinha ninguém lá, Sheba. Então, eu acho que quando a secretária sai, deve ter o segundo. Eu falo aqui, gente. Eu falo. Eu venho de gestão, que secretário de saúde era 24 horas atendendo o telefone do povo. E nem se fala como de vereador. Vereador dava um toque, não atendia. Dentro de 2 segundos, o secretário retornava. Joel, você sabe disso. Porque você já esteve aqui. Sabe? Então, agora a gente está tendo dificuldade. Eu falei hoje para a Sheba. Eu falo. Eu não mando um recado, não. Eu falo na cara, falo na tribuna, falo pessoalmente, cobro, falo. Então, tem que acelerar e ver o que está acontecendo. E vamos ver, gente. Pelo amor de Deus, eu não aguento mais. Pô, eu estou fazendo papel de secretária, eu sou vereadora. Meu papel é fiscalizar e cobrar. Meu papel é fiscalizar e cobrar. É o que eu estou fazendo, estou cobrando. Está faltando remédio, já falei várias vezes como que tem que fazer para atender as demandas. Líder, tem que ver como que posição nós vamos tomar. Eu não aguento mais as pessoas na minha porta, meu celular, 24 horas pedindo cirurgia, exame. Então, chega, a gente chega no limite. A população também tem que agir. Ir para cima, não só de mim, mas ir para cima também dos demais e da administração.
Porque isso tem que andar. Eu não vou me calar, gente. Eu não vou ficar quieto. Eu estou apanhando. Por quê? Eu tomo xingamento, eu tomo cobrança e eu vou ficar quieto? Eu vou sentar e vou ficar quieto? Não. Jamais. Jamais vou fazer isso. Meu patrão é o povo. Quem paga meu salário é o povo. Sempre falo aqui. Então, vamos acelerar com essa cirurgia. Vamos ver o que está acontecendo. Teve demanda essa semana de paciente, que eu não vou frisar o nome, de paciente daqui, tem que ir para Rosário Oeste, pedir ajuda em Rosário Oeste, e Rosário Oeste acatar paciente daqui. Tem dois pacientes daqui em Rosário sendo atendido. É uma vergonha para o nosso município. É vergonha. Uma para ganhar nenê, outra para remédio. Então, hoje eu sentei com o Cheba ali, com o prefeito, e nós conversamos. Eu acho que não tem, chega de cobrança aqui. Chega de cobrança aqui na tribuna. Eu acho que já basta. Eu mesmo já falei. Eu saio daqui, eu vou lá e vou cobrar. Vou cobrar mesmo. E não vou ficar quieto. Então, eu acho que já tem que já ter uma solução. Ô, Cheba, presta atenção aqui para mim. Semana que vem tem que ter uma solução para esse problema da saúde. Tá? Eu espero que... Você viu hoje lá o que, que eu falei. Né? Eu não mando recado, eu vou e falo mesmo. Então, outra coisa, eu estive na Bom Jardim essa semana, em vários locais lá, né? Foi quarta-feira à tarde. Eu estive na Bom Jardim, não fui convidado para receber a antena, né? Dos novos vereadores, eu vi só essa foto dos vereadores, mas deixaram de lado, né? Me convidaram, né? Obrigado, parabéns para vocês, doutor André, que é chegado ao Avalone, tá? Sou parceira sua, nobre. Fui lá, né? Fui visitar o meu amigo Vanir Rogério, né? Que está acamado, e não está bem. Peço que a população, as igrejas, os pastores, ore pela vida dele, né? Que está passando por um momento difícil, eu já passei por isso. Eu sei o que é isso, né? Que Deus fortaleça a família, a esposa, né? Que dá força para ela conduzir esse tratamento dele, que não está sendo fácil, né? E estive lá e andei na vila também. Então, na vila Bom Jardim não está bonito, Gersinho. Não está as mil maravilhas. Não vem falar para mim que está porque não está, porque eu levei de batada lá. Eleitor seu, eleitor de Elias, mais eleitor do nobre vereador Joel Júnior, que pegou eu lá também, né? E cobrou. Tem que levar os maquinários para lá. Levar os maquinários para lá, máquina, caminhão, para arrumar as estradas que não tá boa. E eu deixo aqui também, na minha fala para o secretário de obras, para o Rafael. Eu cobrei Rafael, né? E ele foi ontem para lá. Andou lá na Bom Jardim, ele viu a necessidade que Bom Jardim precisa, porque hoje ele falou para mim, que ele foi para lá e ele viu. E vai mandar caminhão, Jacinho, vai mandar as máquinas para lá para arrumar, não está precisando. E esse também na Coqueiral foi cobrado os ônibus nos atoleiros. Liguei para Cindino na mesma da hora, que comigo não tem essa, quando eu vi lá no grupo, né, veio também para mim, eu já liguei para Cindino, já falei com ele o que tinha acontecido. Foi falta do cascalho, né, para passar nas estradas para arrumar, porque quando chove não presta. Então, que acelere logo, secretário de obras, esse cascalho, que manda os maquinários para a zona rural, para arrumar, porque o povo está cobrando. Então, o Rafael disse para mim que vai agilizar e já vai mandar para lá, para sanar o problema. E também eu quero pedir para o subprefeito Ascendino, que eu tive no estivado, no outro final de semana, e já vai acabar a eu tive lá e eu fui criticada pelos turistas, porque eu sempre estou ali na Bom Jardim e os turistas me veem. E eu vou para lá e levo turista também. E quando eu não levo, eu ligo uma pousada lá para Bom Jardim. Eles todos sabem. E eu fui criticada ali no estivado. Quero que, se a Cindy não estiver ouvindo a sessão, o secretário de obras,
que passe uma máquina urgentemente ali do começo daquele asfalto até na ponte do Estivado, passe o cascalho ali que arrume, porque eu fui criticada muito pelos turistas daquele pedaço ali. Então eu peço e que seja atendido o meu pedido, né? Porque eu passei vergonha lá com os turistas, né? Já que não faz asfalto, mas que arruma ali essa estrada. Eu tinha mais para falar, mas o presidente está dando poucos minutos para mim, né? Então, eu quero que seja atendido, não vou fazer indicação, mas vou estar no pé cobrando o secretário. Boa noite. Boa noite a todos e lamento a morte do nosso funcionário aqui, do Denis, né? Que Deus sabe todas as coisas, nós não sabemos, mas Deus sabe de todas as coisas. É muito triste, né? Mas que Deus o tenha num bom lugar, né? E que fique com Deus. E um abraço a todos os funcionários públicos pelo seu dia ontem. E que Deus esteja presente na vida de cada um funcionário público deste município e dos demais. Um beijo a todos e fiquem com Deus. Obrigada.